Onde a gente tá? Teddy. Eu podia jurar que vi mais. Teddy. O avião quase matou a gente. Teddy. Eu tava no céu. Teddy. O que? Fala. É o Papai Noel. Ao vivo e a todos. Só por uma noite. Vocês estão bem? Sim. Você tá... tão diferente. Por quê? Porque não sou gordo e baixo.